liga, galera. Foco. Hoje eu pensei em falar um negócio diferente, um tópico que eu acho muito legal, que é a questão das distrações. Porque eu vejo muita gente falando de que não tem tempo, que eu trabalho, que eu estudo, que eu não consigo fazer academia, ou não consigo fazer dieta, ou eu não tenho tempo para me cuidar, ou não tenho tempo para fazer um negócio novo. E é interessante porque as pessoas normalmente não param para pensar no que elas perdem tempo durante o dia. Tem muita gente que não tem... Que não consigo fazer tudo o meu trabalho, mas passa 2 horas no Facebook no trabalho. Todo mundo tem 24 horas no dia. Então, tu tem que sentar e analisar o que tu está fazendo com as 24 horas. E o problema, a maior distração que a gente tem, fica com nós 24 horas. E não é a nossa mãe, nosso pai, não é a nossa esposa, marido, nem filhos. É o celular. E ele fica 24 horas com nós. Eu duvido que não fique com vocês. Comigo, eu fico com o celular no bolso e o Apple Watch no bolso. Porque eu controlo meu sono, controlo meus horários e meus compromissos tudo pelo Apple Watch, recebendo as notificações. Só que isso é um problema, porque ele fica 24 horas contigo. Tu acorda, a primeira coisa que tu faz é tu olha pra ele. Tu já tá distraído do que tu tem que fazer logo que tu acorda de manhã. E tu já perde o foco, assim, tipo, vou acordar, vou tomar meu banho, vou me arrumar, vou ir pro trabalho. Acorda de manhã, vou pegar o celular do banheiro. Daí fica lá, dá uma olhadinha no feed, ver o que tem de novidade, o que os amigos estão fazendo. Dá um bom dia pros amigos no WhatsApp. E isso aí já come, ó. Na minha opinião, pessoal, o celular é a melhor ferramenta que a gente tem acesso ao conhecimento, a tudo que existe, mas também ela é a pior das distrações, exatamente por estar 24 horas com nós. Então tu tem que escolher o que tu vai usar essa ferramenta para quê? Para te distrair ou para evoluir. E o negócio que é engraçado é que a grama do vizinho sempre é mais bonita, né? Sempre, como esse cara pega e consegue fazer tanto em 24 horas? Como é que ele tem 2 empregos? Como é que ele... tem 7 filhos e consegue trabalhar e cuidar dos filhos e cuidar da casa. Mas o detalhe é que a grama do vizinho sempre é mais verde, porque tu tá na tua cerca olhando pra grama do vizinho enquanto ele tá trabalhando, enquanto ele tá cuidando da grama dele. Então, ao invés de ficar olhando e achando, como minha grama podia ser verde que nem a do meu vizinho, né? Pega e vai lá, vai capinar, vai regar a tua grama, vai botar adubo, e a tua grama vai ficar mais verde que a do vizinho. É a mesma história do Facebook. Nossa, tu pensa, meus amigos viajando e tal, e eu queria viajar, nunca consigo. Mas os amigos não estão no Facebook sentados esperando. Eles estão juntando dinheiro, estão trabalhando e estão indo viajar. E esse é o problema, né? São as constantes distrações que a gente tem. Por exemplo, no meu celular eu tenho e-mail de trabalho, tenho tudo, tenho todos os meus contatos, clientes e tudo mais. Tá tudo no meu celular. E isso me irrita um pouco porque... Com o crescimento do WhatsApp nos últimos anos, ele criou uma intimidade, assim, tipo, eu tenho o WhatsApp do cara, sou cliente dele, vou mandar o WhatsApp 11 horas da noite para incomodar, para perguntar um negócio que eu podia esperar até as 7 da manhã para mandar. Mas não, vou mandar agora, não dá nada, que ele tá sempre no celular. Mas isso aí é uma coisa que, para quem tem ansiedade, que nem eu, é uma coisa muito ruim. Porque tu tá num momento de relaxamento ali na tua casa, sei lá, 10 horas da noite, tá olhando a TV. Daí, puf, aparece uma mensagem no WhatsApp com um problema. O cliente volta. Estragou a noite. Estraga a noite, porque tu tá ali num momento relaxado, tu tá olhando TV, tá curtindo, que nem eu tô curtindo minha filha, tô com a minha mulher, tô jantando. Daí chega 10 horas da noite, pá, às vezes eu tô deitado na cama, vem e-mail, vem WhatsApp. Acabou, né? Acabou. O problema é que daí tu tá num momento relaxado. Daí aquilo entra na tua cabeça, uma coisa forte, que é do trabalho, tu vai dormir pensando naquilo. Daí tu vai dormir mal, tu já acorda irritado, as notificações são um problema. Tu pode pegar e desativar, né? Eu, por exemplo, desativei muitas notificações de vários aplicativos e tal. Mas mesmo assim não funcionou, porque às vezes tem coisa que nem no WhatsApp. Eu tenho uma filha de 6 meses. Então eu não posso desativar as notificações do WhatsApp e escolher um tempo no dia pra me entrar e olhar. Porque vai que acontece alguma coisa, tipo, minha filha precisa fazer vacina, alguma coisa, tem algum compromisso de última hora.
Como é que minha mulher vai me avisar? Se meu celular tá sempre silencioso e as notificações estão tudo desativadas. Então, eu já tentei botar outros aplicativos, mas daí é uma confusão, né? Tu usar um aplicativo pra uma pessoa. Então, o que que eu fiz? Agora, eu vou com dois telefones. Um pessoal e um trabalho. Eu chego no trabalho, boto meu telefone, esse aqui, o pessoal de canto, deixo ele na minha mesa, assim, carregando, e pego no trabalho. Da hora que eu chego no escritório até a hora que eu saio pro almoço, e à tarde também. Então eu tô sempre com esse telefone. Então, no momento que eu tô fora do trabalho, quero me desligar, vou gravar meus vídeos, vou pra academia, vou fazer alguma coisa, deixei o telefone, ninguém vai me achar. Eu peguei um número especificamente pra minha família. Ah, isso aí... Motosserra? E um aplicativo muito importante que eu tô usando agora. Deixa eu abrir aqui. Eu vou vir pro lado aqui e vou botar aqui o aplicativo, tá? O nome desse aplicativo é Moment. Então, o que que acontece aqui? O que ele faz? Aqui ele te dá um relatório de todos os dias da semana e o quanto tempo tu ficou no telefone nesses dias. Eu dei uma melhorada gigantesca depois que eu comecei a usar esse telefone, esse aplicativo. Porque eu tinha uma média de 3 horas e meia, 4 horas no telefone durante o dia. 4 horas, tem dias com 6 horas. E agora eu tô na média de sexta e quinta, que eu usei muito pra olhar vídeo, essas coisas. Mas a média tá em 2 horas. Ontem e hoje eu usei 1 hora. E ele mostra aqui todas as vezes que tu pegou o celular, só pra olhar a hora, o tempo todo, aquela checadinha que a gente dá sempre. Quantas vezes tu pegou o telefone. E é bem bacana, ele é um aplicativo pago. Ele mostra quanto tempo da tua vida, vida acordada, né? Quanto tempo durante o teu dia tu usou ele. Que no meu caso é 11%. Quantas vezes tu pegou, quantas horas tu dormiu, que aqui tá errado, né? Porque eu não dormi 12 horas, se eu dormir 12 horas eu acordo no zumbi. E ele mostra os relatórios semanais e tudo mais. É bem bacana, eu indico muito esse aplicativo ao Moment. Então é isso aí que eu queria falar sobre esse aplicativo. E sobre a perda de tempo, né? Recuperar o tempo perdido. Porque, como eu disse, todos nós temos 24 horas no dia. Então, analisa o que tu tá fazendo com o teu tempo. Vê se vale realmente a pena. Eu tô reavaliando as minhas coisas. E tô vendo que eu perdi tempo com muita besteira. Coisa que eu não preciso. Então é isso aí, galera.